Bom, vamos fazer aqui mais um trabalhinho com papelão. E aqui eu tenho um recorte de um peixe. Eu peguei na internet o modelo, né? Então é super fácil de fazer. Você faz o risco para cima e para baixo aqui, depois as barbatanas. Então é um desenho simples. Tem vários modelos na internet. Fica fácil da gente escolher e fazer um desenho de peixe. E depois que você recortar, você vai colar sobre uma base de papelão. Pode tanto usar o estilete quanto a tesoura para recortar, depende do papelão, da espessura. Esse aqui já é bem mais grosso, então usei primeiro o estilete e depois a tesoura. Bom, aqui é só para a gente lembrar como que vai ser os detalhes na pintura. Então a gente vai fazer os olhinhos, a boquinha, a divisão da cabeça, os detalhezinhos da barbatana, os risquinhos que a gente vai pintar. Divisão lá de cima, aqui debaixo da outra barbatana aqui. Então, tem os risquinhos na parte do corpo e também tem os risquinhos de detalhes aqui em cima nas barbatanas também. Então, é só para a gente lembrar os detalhes que a gente vai trabalhar na pintura. Bom, para acabamento eu utilizo o papel de pão retorcido. Então, eu pego as tiras de papel, torço. E depois eu passo cola para dar acabamento ao redor do peixe e do papelão que está embaixo dele. Eu coloquei duas camadas de papelão embaixo dele, colei uma sobre a outra e aqui eu passo a cola. Estou usando a cola multiuso transparente. Você pode usar a cola PVA extra forte ou uma cola caseira. E aí é só começar a dar o acabamento. Você pode também dar acabamento com outro material que você tiver disponível. Aqui eu passei duas vezes o papel retorcido para ficar mais grosso e nos peixes também. Eu fiz duas camadas de papel retorcido para ficar com mais relevo. Agora eu vou fazer aqui as algas, então eu posso utilizar a tesoura, cortar os tamanhos que eu quiser, faço uns maiores, outros menores, porque as algas elas vão ser irregulares. O importante é na hora de colar deixar ela não muito reta, deixar um pouco tortinha para dar um efeito de movimento. Bom, na hora de pintar, você pode utilizar as tintas que você tem à sua disposição, pode ser tinta para tecido, tinta PVA para artesanato, tinta acrílica, e depois que secar, você pode usar algum impermeabilizante, algum tipo de verniz que vai fazer toda a diferença no seu trabalho.